Aqui nós vamos fazer o unboxing daquele dia lá que nós prometeu. E vou começar. A primeira a gente veio o azul. Outra caixinha aqui. Vira lá ao contrário que tá mostrando o endereço. Tem a faquinha também, viu, galera? É, vem um canivete. Ó, aqui eu acho que é o molinete, Aqui é o molinete, ó, deixa eu mostrar. Ó, é o DHARMA 200, tá, galera? Aqui vem os kitzinhos. Ó o sapinho aqui, galera. O camarão, a chumbada, o sino e os anzóis. Ó, o estilete. Posso abrir o... Isso aqui o que é? É um remake de irmão. Aqui, galera. O que é isso aqui? A boinha. Molinete, vamos abrir. Ó, lindo, hein? Ó, azulzão. Olha. Ó, já tá com a linha aqui, ó. Ó, linha azul, galera. Ó, vou fechar. Ó. Aí, galera, ó. Vou abrir a vara agora. Como que é? Deixa eu tirar isso aqui, ó. Ó, o botãozinho. E ó, está abrindo. Ó, grande, hein? Ué, amarela? Peraí, vamos ver se dá pra abrir mais. 1,70 m, galera. 1,70 m. E pesca. Galera, a gente vai colocar o molinete. Ó, galera. Ó, deixa eu ver. DHARMA ficha. Qual a mão que serve? Ó, gente, um peixinho. Ó, vamos abrir isso aqui agora. Ó, aqui é o kit completo do DHARMA, não é? É, kit completo do DHARMA. Abrindo aqui, gente, o kitzinho. Ó, vou abrir. Ó, pra ver saquinho. Ó, galera, um camarãozinho. Ó, anzol mosquito. Ó, esse anzol grande aqui. Ó, o sapinho. Ah, que belezinha. Ai, que belezinha. Sempre quis um sapinho. Ó.
gente tá gravando o vídeo. A vara pronta, ela tá prontinha pra pescar amanhã. É amanhãzinha de manhã, nós vamos acordar, nós vamos ali no laguinho e pescar. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir o vídeo. Deixa o like, se inscreve e tchau!